TVC agora desta quarta-feira, 6 de março. Vamos dar um pulo até Campo Grande, nos estúdios da CBN, porque parece que por lá os policiais penais fizeram uma manifestação. Bom dia, meu amigo Gerson Vassoff. Exatamente, Zé. Bom dia para você e para todos aí em Três Lagoas. Nós viemos acompanhando aqui uma situação da penitenciária máxima aqui de Campo Grande e após a fuga, então, de dois internos nessa penitenciária de segurança máxima aqui de Campo Grande, esse assunto foi abordado no nosso site também, quem quiser tem mais detalhes. Bom, após essa fuga, então, que teve repercussão aí nacional, policiais penais aqui da capital, que é tudo local, se mobilizaram na manhã dessa quarta-feira, então, pedindo melhores condições de trabalho, tá? De acordo com o presidente do Sindicato dos Servidores da Administração Penitenciária de Mato Grosso do Sul, André Santiago, a situação na penitenciária máxima é crítica. Eu estive lá nesta manhã, conversei com ele, peguei um áudio e vamos ouvir então o que ele disse sobre a situação lá atualmente. Temos 10 servidores somente de plantão para cuidar de 2.400 detentos. Na divisão dos postos, que são importantes, nós temos uma realidade absurda, que é um servidor dentro do pavilhão cuidando de 900 detentos. Para vocês terem uma noção, nenhum presídio do interior do estado, tirando a PED, tem 900 detentos. Então, a realidade da máxima é absurda. Outro ponto que está sendo questionado é a valorização desse profissional, a questão salarial que ele não recebe de forma compatível e também o seguinte... O porquê de presos de unidades que têm históricos de tentativas de fuga são encaminhados para a máxima, que é uma unidade que hoje já não tem mais a segurança devida, não tem mais as características de períodos atrás. O Conselho Nacional de Políticas Criminais e Penitenciárias trabalha que para cada 5 detentos tenha que haver um policial penal. Aqui no estado de Mato Grosso do Sul, essa proporção passa de 70 detentos para cada policial penal. Então a nossa situação é absurda. A realidade do nosso estado é fronteiriço, dois países, corredor do tráfico de drogas e basicamente a segunda maior massa carcerária do mundo de forma per capita para se analisar isso. Só perde para El Salvador. Bom, Israel, a principal reivindicação dos policiais penais aqui na capital, é a efetivação, então, de concurso público. Eles precisam, então, aumentar o número de agentes na penitenciária e, além disso, diminuir a rotina de trabalho desses policiais, tá? Um exemplo disso, dessa rotina de trabalho, há cerca de um ano e meio atrás, todas as torres ali que cuidam da penitenciária, ao redor da penitenciária, esse trabalho da segurança externa era feita... segurança externa e também segurança interna era feita por cerca de 1.000 policiais militares do estado. Há cerca de um ano e meio atrás, então, esse trabalho passou a ser ser demandado para os policiais penais, mas o número de policiais penais não foi aumentado. Então, das 9 torres que nós temos na penitenciária máxima de segurança aqui de Campo Grande, apenas uma está em funcionamento e essa entrou em funcionamento após a fuga dos internos. Então, nenhuma torre estava em funcionamento atualmente. Após a fuga dos internos, uma torre foi acionada, está sendo feito esse trabalho por policiais penais, mas, de fato, a rotina de trabalho deles está muito grande. Inclusive, o André Santiago ainda disse que eles estão com altos índices de atestado médico apresentado pelos policiais e que eles chegam a fazer aí cerca de 60 horas extras por semana, cada um desses policiais. Então, o trabalho realmente está muito grande por lá. Bom, ainda falando sobre informação, para a gente ter uma abrangência maior sobre esse assunto, dados obtidos pela Secretaria Nacional de Políticas Penais, a SENAPEN, mostram que o estado apresenta o terceiro maior índice de presos em relação ao total de servidores em custódia. Em média, há um agente penal para cada 15 detentos, ficando atrás apenas de Pernambuco e Rio de Janeiro. Na penitenciária de segurança máxima, cerca de um policial penal para 70 detentos. Então, a gente já vê aí o quão é grave esse problema. A transferência de presos para a penitenciária máxima da capital também é outro ponto questionado, a gente ouviu ele falando, e também todo esse número de agentes e a jornada de trabalho. Então, eles continuam fazendo essa reivindicação, reuniões mais para frente serão feitas com o poder público
e eu continuo aqui em Campo Grande, nós da CBN Campo Grande, também continuamos acompanhando toda essa situação para levar informações para vocês aí. E lembrando, todos os detalhes dessa paralisação que foi feita hoje pela manhã vão estar disponíveis no nosso portal SN67, Israel. Tá certo, Gerson Vassouf, obrigado pela sua participação, trazendo aí o destaque, né, desta manhã aí na capital. Gerson, muito obrigado, uma ótima tarde de trabalho para você e toda a equipe aí da CBN Campo Grande.